Que é possível trocar mensagens pelo Jabber, né? Isso vai ser instalado para todo mundo. Além de trocar mensagens pelo Jabber, eu vou ter uma opção e essa opção não vai ser a priori instalada para todo mundo. Algumas pessoas por, vão ter a licença de fazer ligações através do Jabber, tá? E a partir do momento que eu estou fazendo uma ligação pelo Jabber, eu tenho a opção de fazer uma ligação tanto por áudio quanto vídeo, tá? Então eu tenho aqui a lista de contatos, eu quero fazer uma ligação. Uma ligação aqui no caso para o Benício, ele está disponível. Eu seleciono o nome dele, eu venho com o mouse em cima do ícone aqui do telefone e clico. A partir do momento que eu cliquei, aqui vai abrir uma tela nova, tá? Dizendo que eu estou falando com o Benício. Como eu sei que eu já estou falando com ele? Porque eu tenho aqui em cima, ó embaixo do nome dele já estou dois segundos, ou seja, ele atendeu a ligação, tá? Bom, é, eu não, eu, eu quero falar com uma pessoa que não está no, nos diretórios, não está no meu contato e também não está na, na, na lista dos diretórios da, da, da secretaria. Tudo bem, é um telefone, né? o Jabber ele simula um telefone. Então, da mesma forma que eu faço uma descagem do meu telefone de mesa eu posso fazer uma descagem do telefone é, do Jabber, da opção de telefone do Jabber, né, de ligação do Jabber. Eu coloco o número de telefone aqui nessa opção e faço uma descagem, ok? Durante a implementação dessa ferramenta específico para a secretaria, algumas limitações de ligação é, de início você aplicadas, tá? É, acredito que só ligações locais, né, algumas ligações específicas vão ser liberadas para fazer através da ferramenta. À medida que a ferramenta vai sendo implementada, essas opções elas vão sendo modificadas. Eu posso fazer ligação, como eu posso receber ligação? Como é que eu recebo? Então eu estou ali trabalhando no meu computador, vocês podem ver aí a tela do meu computador. E a partir do momento que eu recebo uma chamada, então no caso aqui o Benício, ele está fazendo uma chamada para mim... Eu posso recusar a chamada, eu posso responder aquela chamada, ou seja, eu posso atender o Benício. Ou eu posso, obviamente, lógico, se ele tiver o. o ele está me ligando do Jabber e eu tiver o Jabber também, eu posso responder com um bate-papo. Então eu, eu respondo para ele, ele está me ligando, eu clico no botão aqui e eu falo, olha, Benício, agora eu não posso te atender, posso te ligar daqui 15 minutos? Então ele vai receber uma mensagem, eu posso responder ele através do chat. Bom, a ligação está em curso, vocês podem ver aqui que já estou há 4 segundos com o Benício falando. E quais são as opções que eu tenho? Eu tenho a opção de teclado, então eu posso chamar o tecladinho ali e discar para mais alguém. Colocar aquela ligação em mudo, né? fechar o áudio da ligação. Ajustar o volume, então ah, a ligação está muito baixa, a ligação está muito alta. Aqui nessa opção eu consigo ajustar o volume da ligação. Tá? Em mais opções, eu posso colocar a ligação em espera, eu posso transferir aquela ligação para uma outra pessoa, ou eu posso fazer até mesmo uma conferência através do Jabber. Okay? Assim como eu posso, nesse botão vermelho, desligar. Acabei a ligação, eu desligo a ligação. Tá? Bom, eu estou lá conversando com o Benício. Eu quero, eu tenho uma webcam, ele também tem, a gente quer conversar por vídeo. Eu não preciso desligar a ligação. Tá? Com a ligação mesmo em curso, eu consigo abrir o vídeo. Então a gente pode, a partir daquele momento, fazer uma ligação, eu conversar com o Benício por vídeo. Tá? Então eu cliquei ali em iniciar o um vídeo, ah lá, apareceu, abriu a câmera dele e eu continuo conversando, então já estou ali há 50 segundos conversando com ele e ele apareceu ali. E a gente passa a fazer uma videoconferência. Okay? Com a ligação em curso, eu posso expandir a tela, ou seja, eu quero que a imagem dele apareça ali em full screen. A gente vai ter uma, uma, uma ligação de vídeo, fazer uma videoconferência. Eu quero que apareça a minha imagem também. Então, eu vou ter a imagem ali do Benício em full screen e eu tenho uma imagem pequenininha, uma imagem ali embaixo, como eu estou aparecendo para, para o Benício. Tá? Então eu consigo também me ver de uma maneira reduzida para saber se está legal, se minha imagem está aparecendo, se não está muito ruim. Tá? Então essa opção também eu posso colocar ou tirar à medida que eu quiser durante a ligação. E tudo bem, a gente já conversou, vamos, você já me mostrou, talvez, que no caso aqui no exemplo, talvez ele queira estar tá mostrando as fotos que estão ali atrás, né? alguma coisa que necessite naquela conversa ter vídeo, imagem. Ah, tudo bem, já não quero mais, eu posso parar o vídeo também. OK? Bom, navegando um pouco mais sobre as abas do Webex, então a gente viu contatos, bate-papo, salas de bate-papo, eu tenho a opção de recentes, ou seja, se eu posso fazer ligação, receber ligação do Jabber, eu tenho a opção também de saber quem que me ligou, as ligações que eu perdi, quais são as ligações que eu fiz. Então, na opção aqui de recentes, eu tenho as ligações recebidas. Então, eu vejo que o Benício me chamou às 19.4, às 19.2, 19.1. Tá? É, e eu perdi uma ligação aqui. Ó, na Franciele, tem uma ligação perdida. O Jaber já me falou que nas ligações recentes, tem o numeral 1 aqui em vermelho que eu tenho uma ligação perdida. Tá? Eu posso simplesmente clicar ali com o botão direito naquela ligação e retornar. Fazer como se fosse um, uma chamada de volta, né? eu posso rediscar ou eu posso chamar um bate-papo. Então eu falo: Oi, Franciele, você me ligou? Posso estar tá precisando de mais alguma coisa? Então, então eu, eu tenho essa opção direto de chamadas recentes ter alguma ação dentro dessas chamadas, como apagar, limpar também todo o histórico de chamadas recentes. Okay? Voice mail, né? é, o correio de voz, as mensagens de voz. Alguém me ligou, né, tanto no telefone físico quanto pelo Jabber. Alguém me ligou, eu não pude atender naquele momento e me deixaram uma mensagem. Tá? A partir do momento que me deixaram um correio de voz, eu consigo gerenciar através do próprio Jabber. Então eu tenho esse menu aqui e ele está me sinalizando que eu tenho um correio de voz. Eu tenho uma mensagem de voz aqui que não foi ouvida ainda. Eu vou aqui nessa mensagem de voz. E posso clicar aqui e já ouvir minha, meu correio de voz. Tá? Eu posso encaminhar aquele correio de voz, eu posso ligar para aquela pessoa. Então, eu ouvi a minha mensagem e falo, poxa, legal, eu vou discar para essa pessoa. Eu clico aqui com o botão direito e a partir da minha caixa de correio de voz, eu já ligo de volta para aquela pessoa. Okay? Assim como eu posso também clicar aqui e acessar toda a minha correio de voz e, e fazer a gestão dela toda através de áudio também.